Olá, salve, salve, sexta-feira e mais um Radar Pintando no Ar pela TVE, emissora pública da Fundação Piratini. E no programa de hoje tem antenado para tu ficar ligado nas notícias musicais da semana e tem música com o projeto Brasil Afro Vibes, com o produtor e DJ PA e a Faia no vocal. E também tem o reggae com Vilena e banda, então já vamos de música com eles, então bora de som, gurizada. Bora que bora, vamos. Daquele segredo, daquele nosso amor meio louco que não saiu dali de dentro. Eu posso estar enganado. Aquela garota que me acolheu em seus braços por alguns segundos. Vilena no programa Radar, vai pra ver. Tudo, tudo em um segundo. Depois você mudou tudo em um segundo. Depois você desapareceu. Pego minha prancha e entro nesse mar, pedindo proteção pra meus orixás e pra mãe Emanjá. Mudou tudo em um segundo. Depois você desapareceu. Mudou tudo em um segundo. Depois você desapareceu. Mudou tudo em um segundo. Depois você desapareceu. Mudou tudo em um segundo. Ficou naquele momento lindo. Eu quero te encontrar de novo, falar daquele segredo, daquele nosso amor meio louco que não saiu dali de dentro. Eu posso estar enganado. Aquela garota que me acolheu em seus braços por alguns segundos, você apareceu. Mudou tudo em um segundo. Depois você desapareceu. Mudou tudo em um segundo. Depois você desapareceu. Mudou tudo em um segundo. Depois você mudou tudo em um segundo. Depois você vai. E amanhã acontece no bar Bate Macumba mais uma edição da festa Brasil Afro Vibes. O som e a pesquisa musical do projeto são por conta do DJ, rapper e produtor PA. Também tem pocket show da cantora Faia e apresentações de dança. É isso aí, PA. Um projeto com muita pesquisa, na real, é isso? É isso aí. Boa tarde, Domício. Muito bom estar aqui no Radar aqui com vocês, os amigos todos aí do estúdio, quem está em casa. É a quarta edição desse projeto Brasil Afro Vibes, cara. Já faz aí cerca de 10 anos que eu venho pesquisando esse repertório de funk, soul e disco brasileiro.
também a influência da música um pouco antes do samba, coisas da religião afro-brasileira, candomblé e batuque. Eu remixei todo esse material, fiquei um ano todo trabalhando, botei batidas eletrônicas, efeitos, uns synths ali também, e criei esse repertório aí em cima dessa pesquisa musical, cara. É interessante que aí 80% desse material é quase que desconhecido, mas a galera dança o tempo inteiro. E o que eu tenho feito nessas edições, eu tenho agregado a dança, entre outras coisas. A gente tem também, nas edições anteriores, a gente teve expositores com coisas relacionadas à cultura afro e afroempreendedores. Tem a parte musical que eu faço, geralmente o DJ Thiago TR me acompanha. E tem também a parte de dança, né? Nessa edição, lá no Bate Macumba, amanhã no sábado, a gente vai ter o Cadi, que é do Benin. Que é um cara que faz o Afrobeat, ele faz dança Afrobeat, também tem um trabalho com Afrobeat moderno. Teremos também a Rita Lendê, que faz uma pesquisa de dança afro-brasileira muito legal, cara, o trabalho dela é muito interessante. E temos a Fai aí, uma grande representante aí das mulheres aqui no Rio Grande do Sul e que manda muito, cara, no rap, no reggae e no raga aí também. Pô, falando nisso, então vamos falar rapidinho, Fai, como vai ser esse show? Vai ser um pocket show, mas como é que vai ser a formação lá? Então, eu tenho como convidado um guitarrista amigo meu, Lauro Crivellaro. E a gente vai apresentar as músicas próprias mesmo, né? Trabalho autoral, já que a festa assim, vai ser todo um tema bem afro, então vamos fazer uma coisa bem nossa mesmo. Então. O autoral que tu trabalha já há um bom tempo já, né? Com várias composições, já há bastante tempo, né, Fai? Isso, uns 10 anos, mais ou menos. Não é pouca coisa. Bom, e tu também tava gravando parte do projeto, é um vídeo também, né, Piá? Sim. Continua, segue as gravações desse vídeo, como é que tá? Cara, a gente teve várias gravações, a gente começou em outubro, na primeira festa. A primeira festa que eu fiz, a gente também fez a gravação do vídeo. A gente começou ali. A gente gravou cenas no Domodê, que não podia faltar, né? Que é um espaço de resistência da cultura afro aqui no Rio Grande do Sul. A gente gravou outra parte num estúdio e também gravamos uma parte que tem muito a ver com a Umbanda, com o Candomblé. A gente gravou ao ar livre, gravamos na Pamecote, pegando o sol de fundo. Esse vídeo a gente acabou as gravações já, ele está sendo editado nesse momento, já tem aí 40% desse vídeo editado. Espero para março, na nossa edição de março da Festa Brasil Afro Vibes, já mostrar pra galera. E participou, cara, muita gente participou do vídeo. Eu quis trazer muita gente ligada à música e à cultura negra em geral aqui no Rio Grande do Sul para participar, principalmente as mulheres, já que hoje existem vários movimentos ligados à mulher e à mulher negra aqui no Rio Grande do Sul, que eu acho muito legal esse movimento que está acontecendo. E várias meninas participaram com um visual bem afro, bem ligado a esse projeto Brasil Afro Vibes. Aí. Antes de vocês fazerem um som aqui, a gente vai fazer agora uma coisa meio junk aqui, o Piá nas picapes e a Faia cantando, isso? É, a gente vai fazer. Muito bem, fica na dúvida, a gente pergunta. E Piá, então, faz um último convite pra galera, hein, repassando o horário tudo direitinho pra galera. Cara, quero convidar todo mundo, é amanhã no bar Bate Macumba, ali na João Alfredo 701, na Cidade Baixa, no Socadiscos, eu e o Piá mostrando esse repertório, que eu tô muito orgulhoso dessa pesquisa que eu venho fazendo há bastante tempo. É uma festa pra galera chegar e dançar o tempo todo com material, muita coisa desconhecida, mas quem for vai se divertir, vai dançar. A gente vai ter o Pocket Show da Faia, fazendo ali as músicas autorais dela. A gente vai ter também o Cadi, fazendo um Afrobeat, a parte de dança. E ele chama todo mundo para dançar. Quem estiver lá vai dançar com o Cadi. O Cadi que é do Benin, da África. E também teremos a Rita Lendê, fazendo uma participação bem ligada a essa coisa religiosa da parte de dança afro-brasileira, cara. Todo mundo convidado amanhã a partir das 10 horas da noite, Bate Macumba, projeto Brasil Afro Vibes. Beleza, então. Então agora a gente faz um som com a Faia para fechar esse bloco do Radar. Valeu, Piá. Valeu, Faia. Com vocês. Valeu, Domício. Bandido, ladrão de coração, pegou, mentiu pra mim, ainda cheio da razão. Não atende uma ligação, manda mensagem, não pode agora, só vai poder mais tarde. Mas deixa quieto, é você quem sabe. Mexeu com quem tá quieto agora, sem massagem. É sem carinho e você vai correr atrás. Já correu atrás e eu voltei atrás. O coração sempre nos surpreende. E o ser humano por amor nunca aprende. Só se prende, faz do seu bem seu amor. Obsessão voraz, ilusão e nada mais.
Sorrindo alto, lá veio uma boa. Quando ela já sabe
Vilhena e Bano mostrando aí as músicas do EP, Reggae de Praia. Então é isso, essas músicas vão mostrar no show aí, cara. Isso mesmo. Nosso EP se chama Reggae da Praia. E a gente produziu esse EP lá no Rio de Janeiro com o Regis Leal, nosso produtor. E agora a gente tá com um projeto novo também. Por isso que a gente tá nesse formato aqui, que vai ser o acústico desse material que rolou aí desse EP. A gente foi bem recebido com as músicas. Os lugares que a gente colava com nossos shows. São 6 músicas gravadas, né? São 6 músicas, isso. Aí esse projeto novo agora, ele vai ter um número maior de músicas, vai ter 11 músicas, 11 faixas. E a gente vai disponibilizar esse material novo acústico, Reggae da Praia, nas plataformas digitais pra galera acompanhar. Porque devido aos shows e à cobrança da galera pedindo mais músicas autorais, mais músicas. Você é, lá no SoundCloud vocês têm bastante música, né, cara? A gente tem bastante música, cara. A gente gosta bastante de estar dentro do estúdio. Eu e o Tony, o Neto, tá junto também, o Maurício. Então a gente gosta de trabalhar as ideias, registrar, né? Nem tudo fica bom, tem mas... Tem disco cheio, cara. A ideia era lançar um disco também esse ano, né? É isso, esse ano. A gravação desse acústico vai ser ao vivo, na beira da praia mesmo. Vai ser maneiro. E vai ser dia 18 agora. A gente pretende lançar esse material pro final de março, na verdade. Bom, e aí o show agora, tem um show no 512 hoje, aí o repertório, como é que vai ser a formação? Vai ser aí com banda mesmo? É com banda mesmo. Acústico, por enquanto, só as gravações que vêm, as próximas isso, sessions aí, né? Isso, as próximas sessions. Agora a gente vai fazer esse show aí especial, né? Um show especial, na verdade. Porque, pô, a gente trabalhou bastante em cima dos sons autorais, a gente também mudou um pouco, a gente deixou uma roupagem mais pesada, saca? Pra galera dançar mesmo. Mais pressão. Pista, exatamente. E, pô, eu fico feliz também por estar aqui novamente com a banda no radar. Irado. E quero convidar a galera pra colar lá nesse show hoje no 512. Pô, e ainda tem mais alguns shows rolando aí amanhã no Thorambier. Thorambier. Né? Na Rua do Sal. Já vai pras praias, galera. Né? Isso, aí vamos pro litoral. Depois da Joaquina. Depois da Praia da Joaca. Vai rolar um luau lá e a gente vai meter esse sonzeira. Pois é, cara, a inspiração do EP já fala muito em praia. Tipo, o teu som é pensado muito assim, tipo, a galera que tá pegando onda, tipo, essa é a tua vivência que tu traz pras músicas aí. Com certeza, a gente gosta da estrada também, pô, a estrada é um lugar onde a gente pensa bastante, né? E, pô, as ideias vêm surgindo a todo momento. A gente também tem um projeto que se fala da preservação das praias. Esse ano agora, eu já tava trocando uma ideia já com o brother, a gente vai realizar esse projeto aí que vai ser para limpar as praias. A galera deixa a sujeira na praia, a gente vai lá, vamos recolher a gente, uma galera, enfim, que vai se doar para isso. E é isso, pô, a praia é o momento onde a gente relaxa, onde a gente descansa, então é o escritório da rapaziada aqui. E aí, às vezes também é o trampo de muita gente, né, cara? Tem muita gente que vive da água e vive do mar, vive da praia, né, cara? Rapaziada, legal ter vocês aí, boa sorte aí, bom show hoje, boa viagem aí no final de semana. E a gente encerra o radar de hoje, é isso? Sexta-feira, aquela coisa toda. Então, um bom final de semana para todo mundo. A gente deixa vocês com o reggae do Vilhena e banda. E a gente volta ao vivo na segunda-feira, às 18h. Com vocês, gurizada. Eu penso em voltar, morar numa casinha de frente para o mar e ficar com você, vendo o
sua unidade, de toda a sua unidade. Eu acho que nada pode acontecer sem a vontade de nosso Deus. A natureza veio nos dizer que quem destrói é o próprio homem. Sentir a vibração, apenas coisas boas vindo do seu coração. Faz tanto tempo que eu penso em voltar. Com você, vendo a lua, as estrelas, querendo nos dizer que só o amor ainda é a salvação de toda a nossa humanidade. De toda a nossa humanidade, eu acho que nada pode acontecer. Deus, a natureza veio nos dizer que quem destrói é o próprio homem, a terra. Uma boa mensagem do coração pra todos vocês. Vai assim, vai, ó. Prosperidade, sua vida pra viver. Eu vou ficar.